Aleluia, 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 aleluia. Amados irmãos e irmãs, família carismática, todos vocês que nos acompanham, iniciamos agora mais um programa celebrando Pentecostes, um programa da Renovação Carismática Católica, aqui no sistema Canção Nova de Comunicação. E com você, estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Celebramos sexta-feira, dia 8 de setembro, Nossa Senhora da Natividade, né? E eu sei que é feriado em muitas cidades. Na minha cidade, Vitória, capital do Espírito Santo, é dia de Nossa Senhora da Vitória. Então, um dia muito mariano, em muitos lugares a gente pôde viver essa grande graça. Eu quero acolher, apresentando esse programa comigo, a Kedna, que é secretária-geral da Renovação Carismática Católica no Brasil. Minha querida irmã, seja bem-vinda. Boa noite, Kátia. Boa noite, irmãos e irmãs que nos acompanham nesse programa, mais um programa celebrando Pentecostes. Glória a Deus. Acolho também o Ministério de Música, que é aqui da Arquidiocese de São Paulo, região Sé. Sejam muito bem-vindos. Ok, obrigado. Obrigado pelo convite. Nós somos o Ministério de Louvor e Adoração, Dom de Deus. Aqui eu tenho a Fátima, minha esposa. Aqui à minha direita o Matheus, meu filho. Nós somos do grupo de oração São Martinho. E aqui à minha esquerda, o Valtinho, que é lá do grupo de oração Sagrada Família. Somos aqui da região Sé, Perdizes, Pompeia. Amém. Amém. Que bom. Te acolhemos também com todo carinho. Este mês de setembro, mês da Bíblia, mês da Palavra. Então, desde domingo passado, estamos meditando sobre a importância da Palavra de Deus nas suas várias etapas. Então, domingo passado, falamos sobre a importância de nos debruçarmos e nos aprofundarmos sobre a leitura bíblica. E hoje, a Kedna também, vamos aqui bater um papo, né, Kedna, sobre a importância da meditação da Palavra de Deus, a Palavra de Deus que é viva. Então, vamos lá, junto com vocês, ouvir tudo que o Senhor tem para nos dizer nesta noite. Isso mesmo. Então, vamos pedir o Espírito Santo. Vamos lá. Né, pedindo a graça de Deus para esse momento em que nós vamos conversar sobre a Palavra de Deus. Sopra em nós, sopra em nós. Somos teus filhos, ó Pai, estamos reunidos em teu nome. Sopra em nós, sopra em nós. Somos teus filhos, ó Pai, estamos reunidos em teu nome. E hoje, então, como Kátia disse, né, nós estamos numa série de programas que trabalha a Sagrada Escritura. Sabemos que quando falamos da Palavra de Deus, nós falamos também não só da Bíblia, mas falamos dos documentos da Igreja, da tradição da Igreja. Então, a Palavra de Deus, ela é formada, ela é contemplada no seu todo pelas Sagradas Escrituras, pela tradição e pelos documentos da Igreja. Mas, especificamente, nesse mês de setembro, nós estamos trabalhando a Sagrada Escritura, a importância da Bíblia nas nossas mãos. Nesse programa, nós vamos falar do segundo degrau, Kátia, da Lectio Divina, que é esse momento de meditar a Palavra de Deus. Né? Às vezes a gente fala assim, ah, vamos fazer a leitura orante da Palavra. Mas a gente não sabe como fazer. Então, eu acho que nesse programa eu gostaria de fazer junto com você. Por isso é importante que você tenha a palavra aí na sua mão. Tem uma palavra de São Gregório Magno que ele diz assim, que a arte, a Lectio Divina, é a arte de estudar o coração de Deus.
É lindo, né? É lindo. Muito profundo, né? A arte de estudar o coração de Deus. Então, o que nós vamos fazer hoje? Nós vamos estudar o coração de Deus. Você já imaginou isso? Deus tem um coração. Nós vamos entrar dentro desse coração e vamos meditar, entender, refletir sobre o que tem ali. Então, olha o que diz lá em Hebreus 4:12. Hebreus 4:12 diz assim: porque a palavra de Deus é viva, eficaz, mais penetrante do que uma espada de dois gumes e atinge até a divisão da alma e do corpo, das juntas e da medula, e discerne os pensamentos e as intenções do coração. Portanto, Amém. A palavra diz que a palavra de Deus, ela é viva. Ela é viva, ou seja, gente, a palavra de Deus tem vida na nossa vida. Quando nós lemos a palavra, vamos lendo, relendo. O primeiro momento da Lectio Divina, ela nos ensina assim, o que o texto diz. Uhum. O que o texto diz. A meditação, que é o segundo degrau, olha a diferença. O que o texto diz para mim. Nesse dia, o que que o texto diz para nós nesse dia? Então você pega a palavra e lê. Lê e depois você vai começar a perguntar: o que que esse texto diz para mim hoje? Vai entendendo o contexto dele e deixar a boca de Deus falar com você. Quando nós lemos a palavra de Santo Agostinho, nós ouvimos Deus. Quando nós oramos, nós falamos com Deus, mas quando nós lemos, nós ouvimos Deus. Então, a parte da meditação, ela tem três momentos importantes, que é o ruminar a palavra, que é o dialogar com a palavra e atualizar essa palavra na nossa vida. Então, o que é o ruminar? É o que Nossa Senhora fazia. Lá em Lucas, no capítulo 2, depois você vai pegando aí em casa também, Lucas, no capítulo 2, no versículo 19, a gente lê assim, ó: Maria conservava todas estas palavras, meditando-as no seu coração. Ela fazia a Lectio Divina. Ela fazia parte da meditação da palavra de Deus. Maria conservava todas estas palavras, meditando-as no seu coração. Então, você lê, rumina. E o que é ruminar? É aquilo que o camelo faz, né? Ele come. É até meio nojento, né? Aí ele vai lá pro, sei lá como é que é o nome da casa do camelo. Estábulo também? Não sei, né? Mas aí volta aquela comida e aí ele engole de novo, né? Ele rumina a palavra. Ele saboreia. Estranho, né? Não sei se do camelo. Mas é um sabor da palavra. Eu leio, releio, volto com ela de novo. Ela é alimento. Então, ela volta, eu leio mais uma vez, releio, mesmo que seja, meu irmão, um versículo só, Kátia. Uhum. Porque, às vezes, um versículo vai falando, falando, falando tantas coisas para você. A gente vai viver daqui a pouquinho isso, né? E é verdade isso, porque uma palavra, às vezes, de um versículo, é a palavra-chave para, naquele dia, nós compreendermos o que Deus quer de nós ou... Aquela palavra é a resposta que nós estamos buscando em Deus. A cura para alguma exatamente. Coisa do nosso coração, a direção. A direção, exatamente. É impressionante como a palavra de Deus, ela realmente encaixa em nossa vida de forma perfeita. Então, ela é, de fato, um direcionamento. Meditar à luz do Espírito, a palavra de Deus, é compreender o plano de Deus na nossa vida. Exatamente, exatamente. E a palavra é esse suporte. Sim. E muitas vezes eu vejo, me vem no coração, né? As pessoas se sentem muito sozinhas. Sim. Quando isso acontecer, toma a palavra de Deus. Invoca antes o Espírito Santo e toma a palavra. Que Deus vai preencher o seu coração, Ele vai falar com você, Ele vai te ensinar. Medite a palavra de Deus. Não só leia simplesmente, medite. Ter a coragem, né, de perguntar para o Senhor o que o Senhor quer
dizer para mim. Exato. Com essa palavra. E depois, então, da gente ruminar essa palavra, ler, ruminar, nós vamos dialogar com a palavra. Isso que você acabou de dar, o testemunho. Eu perguntar para Deus o que, que aquela palavra quer me falar, o que, que aquele texto, aquele evangelho, a gente vai à missa todos os dias, o que, que a primeira leitura no domingo, o que, que o salmo, o que, que o evangelho daquele dia está falando para a minha vida. Ter essa coragem. E a atualização, ruminar, dialogar e atualizar, a atualização da palavra é justamente deixar que o Senhor tire as máscaras. A leitura, verdade, da palavra de Deus, ela tira as máscaras, ela traz a verdade, ela quebra a alienação que a gente vive. Quando nós vamos deixando que a palavra vá retirando e trazendo luz àquilo que a gente não está conseguindo enxergar. Santo Agostinho diz uma coisa muito bonita: quando escutas ou lês, comes. Quando meditas o que acabas de ouvir ou de ler, você rumina. Aquele que é sábio saboreia a palavra, pois meditando-a, rumina, e a ruminação o alegra. Amém. E quando você termina de fazer essa meditação, meu irmão, você leu a palavra, perguntou: Senhor, o que o Senhor está me falando dessa palavra? Qual o contexto dessa palavra? É muito importante que você escreva. Escreva. Escreva o que Deus te falou. Tem um caderninho para você escrever. Ou até mesmo você lê um texto, lê um capítulo todo. Que às vezes a gente quer abrir a palavra só, né? Não, leia. Leia o texto todo. Depois que você lê, grife ali o que Deus te falou. Né? Aquilo que ficou forte para você. Resume ali numa frase. E aí isso vai fazendo parte de você. Você vai trazendo isso à memória. E não só risque e escreva. Viva aquilo naquele dia. Relembre durante o dia. Vai relembrando, vai trazendo para sua memória isso. E vamos ver o que Santo Antão diz. Santo Antão fala assim: a memória fazia para mim as vezes do livro. Vai ficar na sua memória, no seu coração. Glória. E eu quero pedir agora que a gente reze para viver isso. Vamos pegar a palavra em João. João 8. João 8. Versículo 32. Você lê João 8, 32. É um versículo. Nós conhecemos bem, muito, né? Uma palavra muito conhecida. Muito conhecida, pequenininho, né, Kátia? É, mas de um poder muito grande. Exato. E é importante também dizer que a palavra, ela nos constrói. Ela vai construindo em nós o homem novo, a mulher nova. Verdade. Então a palavra, ela também vai, é um tijolo, né? Tijolo após tijolo que o Senhor vai colocando para nos transformar em novas criaturas. Vamos lá então. O versículo 32 diz assim: conhecereis a verdade, e a verdade vos livrará. Conhecereis a verdade, e a verdade vos livrará. E em algumas traduções, a verdade vos libertará. Vos libertará. E é verdade. A verdade é a palavra. Meu irmão e minha irmã, essa verdade é a palavra de Deus. E nós queremos pedir que essa palavra se atualize na vida agora de todos aqueles que nos acompanham nesta noite. Amém. A palavra, obrigada, de Deus, ela te liberta, meu irmão e minha irmã. Então, nessa noite, eu quero pedir ao Senhor, o Deus da nossa vida, que está aqui presente conosco, está com você na sua casa, está aí do seu lado, que essa verdade, que é a palavra de Deus, ela ganhe forma na tua vida. Eu quero pedir a Ti, Senhor, que aqueles que só tinham uma palavra como enfeite em suas casas, que a partir dessa noite sintam o gosto de Te conhecer, de conhecer a Tua verdade por Tua palavra. E essa liberdade que muitas vezes a gente pensa que vem de outras maneiras, o Senhor está dizendo nessa noite que ela vem também pela palavra dEle.
pelo conhecimento da palavra dEle, pela meditação da palavra dEle. Vem, Senhor Jesus. Vem agora, Senhor, com Teu poder. Vem, Senhor. E toca em todos os corações, os nossos corações que aqui estão. Estamos nos corações das pessoas que nos acompanham, Senhor. E coloque esse gosto, Senhor, esse sabor, Senhor. Como a Kédina dizia, de ruminar a palavra, de saborear a palavra, de conhecer a palavra e a partir dela descobrir os caminhos, Senhor, descobrir as Tuas veredas e caminhar por Tuas veredas. Vem, Senhor Jesus. Versículo 36 diz: se portanto o Filho vos libertar, sereis verdadeiramente livres. Senhor Jesus, nessa noite eu clamo pelo poder que tem a Tua palavra, pela verdade deste versículo: se portanto o Filho vos libertar, sereis verdadeiramente livres. Nós queremos pedir, Senhor, que sejam libertos em Teu nome, Jesus. Todos os irmãos e irmãs que nesta noite se encontram acorrentados, acorrentados pelos vícios, pelo vício da bebida, do álcool, pelo vício, Senhor, das drogas, pelo vício do adultério, de uma sexualidade, Senhor, desenfreada. Senhor, eu te peço nessa noite que a Tua palavra é a verdade, e pela leitura desse versículo conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Que o Senhor seja conhecido, Jesus, e que o Senhor liberte agora essa família que reza nesta noite, essa mãe que pede pelo filho que está preso. Eu te peço, Jesus, liberta agora, liberta essa família que tem vivido tantas dificuldades, quantos remédios, quantas enfermidades. Liberta, Senhor. Ora, shura lamara daria shiriri, lamara daria, lamara daria. Liberta pessoas que tinham vergonha de sair com a palavra na mão ou de mostrar que são pessoas da palavra. Senhor, liberta muitas pessoas dessa vergonha, né? De mostrar que sai com a palavra de Deus. A palavra de Deus é proteção para nós. Não só a palavra, o livro, mas tudo que está nesta palavra é proteção. E o Senhor também falava em meu coração, conhecer a minha palavra, conhecer o que está aqui, vai te livrar de muitas coisas, mas também te fará um instrumento meu. Muitas pessoas se envergonham de muitas vezes responder a alguns questionamentos usando a palavra. Deus está falando para algumas pessoas que Ele fará dessas pessoas, a partir do conhecimento da palavra, instrumentos eficazes e fortes dEle. Não tenha vergonha, não tenha medo de dar respostas aonde quer que você esteja no mundo, a partir da palavra de Deus. Você será um grande instrumento a partir do conhecimento da palavra. O Senhor toca em algumas pessoas, dizendo que as escolhe para serem, a partir de sua palavra, instrumentos eficazes para transformar muitas realidades. E o Senhor te levará a muitas realidades, os levará.
Se aprofunde, o tempo está chegando. Se aprofunde, a sua hora está chegando. Se aprofunde na palavra, porque a hora de você se tornar esse instrumento está próxima. Você será um grande instrumento de Deus a partir da sua palavra. Louvores e glórias a ti, Senhor. Bendito e adorado seja. Eu quero confirmar essa oração, porque no versículo 31, antes do 32 que nós rezamos, diz assim: e Jesus dizia aos judeus que nele creram: se permanecerdes na minha palavra, sereis meus verdadeiros discípulos. Muito obrigada. O Senhor está fazendo verdadeiros discípulos pelo amor ao Verbo, a boca de Deus, a palavra de Deus. Obrigada, Senhor. Muito obrigada, Senhor, porque nessa noite o Senhor está. O Senhor coloca no meu coração ainda, irmãos, que quando nós lemos a palavra, os demônios fogem, eles correm, eles não suportam a verdade, porque o demônio é o pai da mentira e a palavra de Deus é verdade. Por isso, não apenas abra, mas leia a verdade. Muito obrigada, Senhor, por tantas libertações que o Senhor realizou nesta noite. Bendito seja, Senhor. Obrigada, Senhor. Muito obrigada, Senhor. Nós te damos graças, te louvamos e te bendizemos. Glorificado seja, Senhor, pela obra que iniciastes no coração de tantas pessoas nessa noite. Muito obrigada, Jesus. Bendito e adorado seja. E o Senhor continuará, meu irmão e minha irmã, a realizar obras maravilhosas durante todos esses dias. Eu quero dizer para você que nos acompanha todos os domingos aqui e que pede as nossas orações aonde a gente vai. Nós temos pedido de oração. Queremos dizer que nós oramos por você. Nós oramos por você. Mas o Senhor começa a edificar uma obra nova na sua vida, por tua palavra. Creia nisso, uma obra nova. Nós queremos também agradecer muito pelos congressos, né, que terminaram esse final de semana, do Amapá, do Acre e do Paraná. A glória de Deus foi derramada, louvado seja Deus, por esses congressos jubilares, né, Kedna? Sim, pelos congressos, pela vigília de 7 de setembro, né, de 6 para 7 de setembro. Quantas e o povo, quando o povo, nós nos unimos em oração, nós podemos realizar em nome de Jesus coisas grandiosas. É preciso que a gente tenha isso em mente. Mais vale nos unirmos para orarmos pela nossa nação do que nos unirmos para falar mal dela. Essa é a nossa pátria amada, Brasil. Essa é a terra de Santa Cruz. Vamos nos unir em oração e nós veremos a glória de Deus na nação brasileira. Amém? Amém? Eu quero então mandar já um abraço para minha sobrinha Sofia, que terça-feira completa 20 anos de idade. Era um bebê ontem, gente. Sou um beijão, tia Kátia te ama muito. Um abraço para todos aqueles que fazem aniversário por esses dias. Deus os abençoe. Um abraço para todos os grupos de oração do Brasil, todos os coordenadores diocesanos, nossos irmãos, Conselho Nacional, Família Carismática, você que acompanha a Canção Nova, ajude ao projeto Dai-me Almas. A Canção Nova, esse canal que leva tanta graça, tanta libertação, a palavra diariamente ao coração de tantos, precisa da nossa ajuda, precisa da sua ajuda. Então, contribua com o projeto Dai-me Almas. Quero dizer também que a semana que vem são os congressos de Santa Catarina, São Paulo e Rio de Janeiro. Vamos orar por esses três congressos. Participe você que é desses estados. Então vamos encerrar mais uma um alegria, programa. Uma alegria, né? Estar mais uma vez com você nessa noite. Quanto Deus Amém. Fez. Quanto Só lembrando Deus que neste mês de setembro estamos então nesses programas, essa série de programas falando sobre as Sagradas Escrituras. Então domingo Amém. Que vem continuamos com a Lectio Divina. Venha conosco viver toda essa graça que nós estamos tendo nesses programas, né, Kátia? Amém. Não perca o próximo programa. Obrigada, Kedna. Obrigada ao Ministério de Música. Obrigada a você que nos acompanha. Estivemos reunidos mais uma vez em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E fique agora com testemunhos. Até lá! Música.
Meu nome é Rafael Araújo, eu sou da cidade de Itamaraju, Bahia. É uma experiência, assim, incrível para mim, eu nunca tinha vindo e já vi falar muito bem do lugar. E era um dos meus sonhos vir aqui visitar o lugar, porque, assim, é uma repercussão muito grande no Brasil e até mundialmente, entendeu? O nome da comunidade Canção Nova. E era um dos meus desejos, um dos meus sonhos vir visitar o lugar. Meu nome é Ângela Carvalho. Sou da comunidade de Caldas do Jorro, interior da Bahia. Faço parte do Ministério de Pregação, atualmente sou coordenadora. Alguns jovens hoje acham que a diversão fora, na rua, pode durar para a eternidade, entendeu? E só aqui na RCC, no seu grupo de oração da sua cidade, você vai achar o amor de Deus, o amor que Ele sente por você, o amor de Maria, e que você pode ter certeza, você jovem que está nos assistindo, que Deus, Ele tem uma grande proposta na sua vida. Ao ser convidada para vir para o jubileu, meu coração palpitou muito, porque até então eu havia muitos medos para poder viajar, mas graças a Deus foram todos quebrados. E hoje estar aqui é uma graça, é uma vitória de Deus. Eu tenho 18 anos e já fiz muitas experiências assim, com Deus. Deus me consagrou com várias bênçãos e assim, eu pretendo alcançar mais ainda alguns objetivos e que Deus possa vir me abençoar cada dia mais. Eu conheci a Renovação há 4 anos atrás, mais ou menos, né? Sempre participei da igreja, mas foi na RCC mesmo que eu me encontrei como cristã, que eu pude mostrar o meu serviço, a minha vocação. Deus, Ele sempre tem algo a mais pra gente. Ele sempre nos concede com um dom e alguma coisa maior. Para a honra e glória do Senhor, hoje eu participo juntamente com meu esposo, né? Sou uma mulher nova, uma jovem nova, né? Totalmente transformada pelo Espírito Santo.